até atrás, pá! Pá, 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 pá! Está um inimigo em mim, volta, pá! Para aí, vem a coveira! Está bem, está bem, está bem, está bem, está bem! Vá, passa, não siga mais, não siga mais! Não siga mais! Para aí! Para aí, do que passa aí, ó! Para aí, atenção! Anda! Anda, meus camaradas, os lotes! Deixa, deixa, deixa! Aqui! Ali, ali, aqui! Aqui é com os mingos de dentro! Morte já! Pá, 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 pá